De acordo com a polícia, o caminhoneiro seguia com a sua família por uma rodovia próxima à cidade de Medina, no Vale do Jequitinhonha. Ele foi abordado por homens armados. Os bandidos levaram a família para um local e lá começaram a saquear a carga. As vítimas foram colocadas dentro da boleia do caminhão e mantidas como reféns. De alguma forma, a polícia foi comunicada a respeito do fato. A PM chegou no local e acabou com a farra dos bandidos. Lá chegando, foi deparado com vários veículos e indivíduos que realmente estavam fazendo esse transbordo. Alguns deles conseguiram evadir-se pelo mato, dada a noite, a escuridão, não foi possível capturá-los. Porém, alguns a gente conseguiu efetuar a prisão. Deslocamos até a cabine do caminhão, onde encontramos o caminhoneiro com sua família e percebemos um disparo de arma de fogo bem no para-brisa do caminhão. Em contato com o caminhoneiro, ele informou que foi abordado por dois veículos, sendo que dois indivíduos armados entraram no caminhão e fizeram ele e sua família refém. Ele estava com sua esposa grávida e seu filho de 3 anos. Todos foram feitos reféns e levados para essa estrada vicinal. Ao chegarem lá, cerca de 5 minutos depois, a polícia militar conseguiu chegar e dar esse apoio para eles, tirando-os do cativeiro. Ele informou também que esse disparo efetuado no para-brisa, com o intuito de atingi-lo, passou direto e acertou o banco do carona, local em que pouco antes sua esposa estava sentada. Depois disso, conseguimos recuperar cerca de 90% da carga, praticamente a totalidade da carga, e os indivíduos presos e os carros apreendidos, juntamente também com a arma que foi apreendida no local, foram trazidas para o quartel de Medina. A polícia informou que os rastreamentos continuam na busca pelos suspeitos que fugiram durante a abordagem policial. De Teoflotone, Elvis Passos para o Alterosa Alerta.